Bom dia, que gostoso poder estar na sua companhia. Hoje o programa está recheado de coisas boas, viu? O programa Valdir, você vem com essa oportunidade, você que está nos assistindo nesse momento. Eu quero desejar um bom dia para você, meu amigo que vai para o trabalho, você que está indo para a escola. Como é bom a gente ter oportunidades, como é bom a gente fazer amigos, como é bom a gente ter na vida o que fazer. E eu desejo que esse dia para você seja muito importante. Mantenha a calma no trânsito. Compreenda que a gente precisa apreciar os momentos da vida. Mas eu quero mandar um abraço para quem está nos hospitais agora, nesse momento, assistindo à TV Educativa, que é a nossa querida Santa Cecília. E hoje o meu programa está recheado de coisas boas. Hoje nós vamos ter a presença aqui, que já está nos estúdios comigo, o professor. O José Luiz Oca, que é um dos grandes educador, professor, muito falado, tem um trabalho de educação, de formação, e é o coordenador também da 36ª, que é esse encontro que a Unisanta está promovendo. E hoje eu vou bater um papinho com ele ao vivo comigo, e eu quero mandar um bom dia aqui. Bom dia, José Luiz Oca. Bom dia, Valdir. Bom dia a todos os amigos aí da Santa Cecília TV nos acompanhando. Estamos aí no início de uma grande disputa dos 36º Jogos da Unisanta, começando hoje no terceiro dia, com muita expectativa, num prazo de 3 semanas, né? Vamos até dia 24 de maio. E quando você está participando dessa, vou te explorar bastante agora, que eu gosto de perguntar, que eu gosto de entender. Quando eu fiquei sabendo dessa disputa, quer dizer, não é uma disputa, mas acaba sendo uma disputa, né? São quantas universidades que entram nesse projeto? Nós começamos o projeto dos Jogos, só para ter uma ideia do tamanho do trabalho. Em fevereiro nós começamos a organização, né? E abrimos as inscrições. Esse ano nós fechamos em 38 faculdades. Nós mandamos os convites para as faculdades da região que interessadas em participar. Iniciamos com reuniões técnicas para poder tirar muitas dúvidas e abrimos inscrições e encerramos com 38 faculdades que começam desde lá de Bertioga e vai até Peruíbe. Então, Nossa. nós temos 38 faculdades participando, já é a 36ª edição, uma tradição grande aqui dos Jogos aqui na região, muito falada, então, não só no estado como no Brasil todo. Eu queria aproveitar, eu sou uma pessoa muito voltada para esportes, para cultura, eu adoro, sempre eu fiz isso na minha vida inteira. Então eu quero mandar um abraço para um grande amigo que é o Neymar, o pai dele, que tem uma grande organização, um instituto aqui na Baixada, onde promove o quê? Dá educação para as pessoas, formação no esporte, na direção do jovem, que é muito importante. Como eu posso chamar o professor de Oca, é mais fácil? Isso, Oca. Professor Oca é falado, né? Quando falou professor Oca, eu pensei que fosse um japonês, né? Não imaginaria que seria uma pessoa tão educada, uma pessoa assim, é prazeroso de estar com você, para você explicar melhor para as pessoas que não entendem. Esse objetivo dessa organização, da coordenadoria, ela vai até quando essa participação das universidades, que são várias, né? Sim. A Unisanta é uma delas. Isso. Antes de mais nada, vou mandar um abraço também para o pai do Neymar, o seu Neymar. Registrando também que eu trabalhei na Faculdade de Educação Física aqui da Unisanta e o Neymar pai, ele foi nosso aluno aqui e terminou o curso praticamente no início da carreira profissional do Neymar, né? Júlio, ele chegou a formar o quê na escola? É um bom aluno? Vamos pegar. Ele foi um bom aluno? Exemplar, assim? Sim, o Neymar, o pai, foi muito bom aluno, né? É uma pessoa muito dedicada, tal. E ele acabou, inclusive, terminando só o curso de licenciatura, porque ele poderia fazer mais um para terminar a graduação. E ele acabou terminando só a licenciatura, até por conta de cuidar dos interesses do filho, né, na questão do futebol É e muito tudo mais. corrido, E né? é muito corrido. E voltando aos jogos da Unisanta, essa organização nós começamos na abertura,
até há poucos minutos, há pouco tempo atrás, agora passou os melhores momentos da abertura dos Jogos da Unisanta, aonde nós tivemos o desfile das faculdades participantes e o concurso de rei-rainha, uma coisa muito tradicional, acontecendo no ginásio poliesportivo. Esse concurso rei-rainha existe todas as vezes ele existe. Ah, já está passando lá, estamos vendo lá as imagens, olha que bonito. Tivemos inclusive show surpresa, que todo ano se faz um show surpresa. É muito esperada essa abertura por toda a comunidade acadêmica que gosta de participar. O ginásio poliesportivo totalmente lotado, com muita participação, a juventude e o mais importante desse é um grande encontro de universitários. Que o principal objetivo, além do esporte, da disputa, é a confraternização entre eles. Então é um motivo bacana de festa. Eles acabam, dentro desse período, tendo muito contato, fazem muitas brincadeiras. Existe sim a rivalidade das faculdades. Nós temos aqui na Unisanta, para o amigo da Santa Cecília TV eu tenho uma ideia, nós temos 11 faculdades aqui da Unisanta. Que participam dos jogos. 11 faculdades. São 11 faculdades aqui do nosso complexo. E você tem o nome de todas na cabeça assim, ou é difícil você gravar Tem todas? as mais assim, as tradicionais que brigam pelo título geral é a Faculdade de Engenharia, a Faculdade de Educação Física da Unisanta, nós temos a Odontologia Unisanta, nós temos a Fisioterapia, nós temos a Farmácia de Administração, nós temos Ciências de Informação, Biologia. Nossa, como é São bonito, 11, entende? grande. Eu quero acompanhar mais de perto com você tudo isso, que você vai ser meu escolhido agora, porque eu não conheço quase nada aqui em Santos. Mas eu estava vendo o VT agora, vendo ali o campeonato, também tem a natação. Nós temos a natação, nós temos na realidade 14 modalidades no masculino e 14 no feminino, que formam 28 14 modalidades. modalidades, né? Tanto masculino como no feminino. Aí dão 28 no total. Só 28. para que o amigo tenha uma ideia, só de modalidades coletivas, de esportes de quadra, de praia, são 254 jogos nesse período, sem contar as disputas individuais, né? As individuais, por exemplo, começaram no dia de ontem, que foi o xadrez, e hoje já encerra o xadrez com a divulgação dos primeiros campeões dos jogos nessa edição. E durante a semana temos jogos e o grande encontro que vai ter no próximo sábado são as modalidades de praia, que vai acontecer sábado a partir das 8 da manhã lá na Praça das Bandeiras. Nós vamos ter tamboril, beach tênis, futevôlei e vôlei de praia. Você sabe que eu estava observando em casa, que eu gosto de ver tudo, negócio de fuçar. E eu estava observando, vou falar aqui, viu? Desculpa, mas eu gosto de falar. Eu estava observando, o Marcelo estava fazendo um esporte que deve gostar muito, que é nadar. Ele estava feliz naquele dia, nadando, eu vi ele nadando. Falei, será que o Marcelo também está abrindo? Ele participou dessa abertura, ele nadou junto, que a gente viu umas matérias e o Marcelo parece que ele gosta dessa atividade que está acontecendo. É o coração dele, acho que o momento dele é esse agora, acompanhar toda essa trajetória. É verdade. O Marcelo, inclusive, é a questão da família, né? Começando com o Dr. Milton Teixeira, um amante do esporte, dirigente esportivo, o Marcelo também segue nessa Que eu linha. quero cumprimentar o Dr. Milton, não conheço pessoalmente, mas quero cumprimentá-lo, porque o Milton ele também está encabeçando, né, todo esse. O Dr. Milton, pai falecido, né? É Que ele encabeçou toda essa É ele história, que né? começou toda essa história, o criador aqui do complexo Santa Que eu Cecília, quero com cumprimentar aqui 57 no ar, anos, né? a família, né? A dona Nilza, a esposa do falecido Dr. Milton, a família toda. E aí, Dr. Marcelo, doutora Lúcia, doutora Silvia, estão mantendo essa tradição. E o Dr. Marcelo já começou, no caso da natação, essas imagens que vocês viram, foi uma competição que leva o nome do Dr. Marcelo, que inclusive o pessoal brincou, jogou na piscina, ele nadou, fez a Você está primeira. vendo como eu sou observador? Porque eu sou jornalista, então, mas algumas coisas que eu peguei rápido, em alguns intervalos do outro, eu vi a satisfação dele. Falei, poxa, isso deve ser o coração dele, porque a gente vê ele nadar com satisfação, ele está presente nessa festividade. Então, tudo isso é importante a gente falar no ar, que nós estamos ao vivo.
Então, isso é muito, muito legal a gente falar. É, inclusive, a natação é um dos pontos fortes aqui no esporte da Unisanta. É um investimento grande no esporte, desde o esporte de base, de formação, até o rendimento. Uhum. E a natação, hoje, digamos assim, que é o carro-chefe, com atletas olímpicos, atletas pan-americanos participando. O doutor Marcelo dá muito apoio a isso e a natação começou praticamente quando começou o Santa Cecília Colégio, aqui no Oswaldo Cruz, a primeira piscina. Então, jura? A primeira natação? É, começou já há muitos anos aqui no bloco D, onde praticamente iniciou o Colégio Santa Cecília. Teve a primeira piscina semiolímpica, aqui próximo aqui ao estúdio, e aí depois que construiu as novas piscinas que estão do lado de lá da Oswaldo Cruz, onde vão ter as disputas da natação, inclusive dos Jogos da Unisanta, vão acontecer agora na próxima quinta-feira. Poxa, eu quero falar isso no ar, que é muito importante, viu? Marcelo, bom dia, estamos ao vivo aqui, eu já quero cumprimentá-lo, toda a família. Família Teixeira, e falar para o Marcelo que não vai ficar de fora do meu programa. Marcelo vai estar aqui comigo também ao vivo para falar um pouquinho desse. Eu quero que Marcelo venha aqui, viu, Marcelo? Bom dia a todos que estão competindo, que eu acho importante isso para a cidade. O esporte é importante, a cultura é importante. Eu sempre investi, Oca. Eu sempre acreditei que o esporte é a melhor forma de você poder educar uma pessoa. É verdade, eu estou há quase 37 anos já na educação, né? E aqui o Complexo Santa Cecília, ele dá muita ênfase na formação também do esporte, aliando a educação. Uhum. E aqui a direção da casa, hoje já estamos praticamente na terceira geração. E é uma família muito unida, né? Começou com o Dr. Uhum. Milton, Marcelo, Lúcia, Silvia, agora tem a terceira geração, que é o Marcelinho Teixeira, filho do Marcelo, uhum. A Carol, diretora da área de saúde, o Marcos Teixeira, diretor de marketing, o Lucas, que é o filho da doutora Lúcia, também já indo na parte de arquitetura. Então, toda a família abraçada, integrada no apoio e no investimento da educação. Tá vendo? Isso que é importante, né? É algo que você tem geração para histórias, não é? Começa aqui, é uma árvore, né? Não pode nunca sair dessa árvore. É verdade. E eles têm como assim a ênfase, essa questão de aliar a questão do esporte à educação, né? Tanto é que os Jogos da Unisanta é a 36ª edição, né? Uhum. E também gostaria até de aproveitar a sua audiência e lembrar também do idealizador dos Jogos da Unisanta, que foi o professor Mono, que faleceu, vai completar um ano em junho do ano que vem. Ele fez, poxa, até a 35ª edição, para que uhum. os amigos tenham ideia. Ele trabalhou ano passado até o último dia dos Jogos. Na semana seguinte ele passou mal, aí acabou internando, ficou quase 40 dias internado e veio a falecer. Então, essa edição é uma edição também dedicada uhum. a ele, à memória dele, porque claro. Foi a partir dele, junto com a família Teixeira, que nasceu, que iniciou tudo todo isso, esse né? processo dos Jogos da Unisanta. Poxa, que legal isso, viu? Então, quero cumprimentar toda a família. Desejar que todo esse momento seu da sua vida, se você me fazer o convite, estou ao vivo com você, me toma a liberdade aqui de eu me convidar, né? Para você me levar um pouco, para a gente conhecer um pouquinho depois essa festividade de perto, levar uma câmera da nossa produção, porque a cultura é importante, o esporte. E eu queria estar mais pertinho para mim ver alguma competição. Se é possível você me fazer isso, eu vou ficar muito grato no ar. Não, com certeza. O convite já está feito. É bacana vir assim ao vivo, ver claro. Essa integração das faculdades, como o complexo nesse período fica pulsando o esporte. Então, você vê a movimentação dos alunos de todas as faculdades. Tem mais alguma imagem? Nós temos imagem da natação? Alguém, nós temos algum documento aqui? Vamos colocar ao vivo? Porque você que está em casa acompanhando não sabe. É muito importante saber que isso é muito sério o que eu estou falando. A cultura, gente, as pessoas talvez falam, poxa, né, estou cansado. Não, é tão gostoso você saber competir, né, Oca? Porque as pessoas têm que saber competir, têm que saber ganhar, têm que saber perder. Ninguém perde, você ganha sempre. Ganha experiência, você ganha um momento satisfatório, você participa, você doa, porque nesse momento você está doando a sua vida também para isso. É verdade, é importante que nós, inclusive, conversamos muito nessa questão dos jogos. Eu falo da questão do sucesso
e do insucesso. Eu não costumo dizer vencedores e vencido, derrotados. Uhum. É um insucesso. De repente, naquele dia, a outra equipe esteve melhor, superou e venceu a outra. Uhum. Então, a partir daí, existe um grande aprendizado. Todos aprendem. Não só aqueles que vencem, como aqueles que não conseguem vencer naquele dia, né? Então, o esporte ele tem isso desde a sua formação. Desde a criança, eu trabalho no Colégio Santa Cecília, e nós ensinamos numa situação de uma derrota, né, de um insucesso, nós tiramos proveitos de todas as situações para que eles possam amadurecer e evoluir. Então essa é a grande ideia, a grande semente do esporte, tanto escolar como o esporte universitário. Então tentamos, na medida do possível, conversar com, no caso, os universitários nesse sentido. Eu fui um atleta de jogos da Unisanta. Olha que legal. Eu joguei, inclusive, tênis de mesa em 1987. Então, hoje eu tenho histórias para contar, experiências e bacanas. Muito legal isso. Uhum. E nós tivemos, vamos dizer assim, um insucesso, porque a faculdade pela qual eu estudava, que eu já sou, era formado em educação física, educador físico, e estava fazendo faculdade de contabilidade. Uhum. Então, hoje, eu lembro muito bem. Daquele dia, nós fizemos uma final do tênis de mesa contra a engenharia e fomos, na época, derrotados. Tivemos um insucesso. Mas até hoje, comentamos sobre isso, sobre as disputas. Claro. Eu acho que não tem derrota. A gente pode achar, poxa, eu fui derrotado. Mas você teve uma experiência para contar, não teve nesse momento? É verdade, a experiência ela isso fica. Isso te prepara melhor para o próximo. Exatamente. A experiência ela fica e isso fica gravado na nossa cabeça. E nós vamos passando para outra geração, para novos alunos que chegam no complexo, para os nossos filhos, uhum. né? Comentando essa questão do esporte, do congraçamento, das vitórias que tivemos, dos insucessos que aconteceram nessa trajetória, que isso faz parte do... Então vamos lá para me entender um pouquinho. Por exemplo, nós temos o campeonato do xadrez, nós temos a natação, sim, né? Que é os olhos, né? Isso, de todo nós mundo. Temos... na parte, vamos lá, chamamos assim da parte individual. Nós temos a natação, que vai ser na quinta-feira agora, uhum. na próxima quinta. E xadrez, que começou a ontem. A natação vai ser agora, quinta-feira. Quinta-feira. O xadrez começou ontem e termina hoje, né? Uhum. E aí nós vamos ter também competições de artes marciais na parte individual. Nós vamos ter o judô, nós vamos ter o karatê também. E aí nós temos na parte da praia, nós comentamos há pouco, beach tênis, tamborel, futevôlei e vôlei de praia. Que gostoso. São as modalidades de praia. E as modalidades aí de quadra. Nós temos o vôlei, o basquete, o handball, o futsal e o futebol society. Então, e temos também, esqueci também de falar, o tênis de mesa. A grande maioria das disputas acontecem aqui no complexo, né? Com exceção das modalidades de praia, que vão ser no próximo sábado. Tudo aqui dentro está acontecendo. É, a grande maioria acontece aqui dentro do Complexo Santa Cecília. Já pensou a estrutura que é tudo isso, hein? Eu quero ver de perto, eu quero estar presente. Nós temos aqui dois ginásios, né? Uhum. O Laerte Gonçalves, o Poliesportivo e o Campo Society. O xadrez está acontecendo no nosso espaço cultural, que é lá no Bloco M, é um espaço fantástico, que é um espaço no andar térreo, todo envidraçado. Nossa. Então os atletas ficam dentro dessa sala jogando e a torcida fica fora, não atrapalhando, porque o xadrez é um esporte que exige muita concentração, não claro. Pode ter muito barulho, então eles ficam como se fosse um aquário, por trás desse vidro, assistindo todas as disputas. Ontem nós montamos 30 mesas, 31 mesas, são 62 atletas jogando simultaneamente. Nossa, que nesse coisa espaço. Ali. Ah, eu gosto muito disso, então, de xadrez. Até para que você e os amigos da Santa Cecília TV, do seu programa, tenham ideia da dimensão que é os Jogos da Unisanta. É, a dimensão, porque às vezes a pessoa olha assim, não vê a estrutura que é montada, porque você imagina fazer uma estrutura para tudo isso e ter tudo isso dentro da própria Unisanta. Então você vê que tudo é pensado, cada milímetro. É tudo traçado com grandes esforços e muito trabalho de muita gente. É, a equipe de trabalho. A equipe de trabalho. É imensa. Claro, isso que tem que ser falado aqui. Como eu falei, desde... Não é só falar do campeonato, a gente deve dar os parabéns para quem também está atrás. São muitas pessoas. E é isso que eu quero mostrar no programa, porque a gente mostra a frente e o Valdir mostra quem está atrás.
os bastidores dos jogos, como eu comentei, começa em fevereiro. Eu, professor João Barros, professora Rosa, que fazemos, somos professora três. Professora Rosa. Fazemos parte dessa comissão organizadora, o professor Cláudio, comandados pelo doutor Marcelo, pelo Marcelinho. E aí, olha que aí, legal. A partir daí vem uma equipe enorme. Para que você tenha a ideia de funcionários da casa, e nós temos um outro lado acadêmico também, que é importante ressaltar aqui na Unisanto. Nós temos, por exemplo, alunos da Faculdade de Educação Física já aprendendo a lidar com o evento e trabalhando com a gente. Você viu o que você acabou de falar agora, que é importante? Quero que você vá para essa câmera sua de frente e você vai repetir novamente para as pessoas que estão em casa e até mesmo os organizadores, quem está competindo, porque não imagina os esforços de cada um, de você poder dedicar esse trabalho, acompanhar passo a passo. Não é só você falar, olha, estou competindo, nós temos hoje a modalidade da natação, nós temos isso, nós temos aquilo. Então, o programa do Valdir e você é para mostrar isso também, para mostrar atrás o que é gostoso. Agora, eu queria que você desse uma... Antes a gente vai entrar no break, a gente vai para o break voltando, e você vai falar depois dos comerciais. Essa é a importância que nós estamos falando aqui, não só de mostrar, de sim, como você disse, os professores, doutor Marcelo, o filho dele, a professora Rosa, o professor... João Carlos. João Carlos. A sua dedicação. O professor Cláudio. Esse carinho de você estar aqui ao vivo no programa da Santa Cecília, porque é fácil você ver alguém lá pegar uma câmera e só filmar, documentar as competições. Mas o que é gostoso é que a gente está fazendo aqui. E é isso o programa Valdir Você. E você vai voltar falando disso, dessa importância de a gente poder pegar as câmeras e virar também para quem está atrás desse projeto. Como é que monta tudo isso? Quem está dedicando tudo isso? Então vamos comerciais e volto com você ao vivo, tá bom? Não sai daí que eu volto já. Já voltamos e eu quero hoje falar muito importante, uma coisa importante que eu tive ontem no restaurante aqui. Eu quero mandar um abraço para o Henrique Marques, e é o meu grande amigo, cantor e compositor, que teve também no programa. E eu fui conhecer a choperia, essa choperia descontraída aqui, muito gostoso, um atendimento maravilhoso. Quero mandar um abraço para o meu amigo Alex, que eu achei assim encantador, porque está acontecendo uma competição também nesse momento entre a gastronomia aqui em São Vicente, e que eles estão mostrando os pratos, a cidade, as comidas típicas. E eu fui conhecer um pouquinho, e eu gostei muito onde conheci o Alex. Eu quero mandar um abraço para você, viu, Alex, com todo o meu carinho e respeito, e dizer para você que está de parabéns pelo seu espaço aqui. É o Fruto do Mar, comidas típicas. Mas o interessante é que ele vai estar comigo ao vivo aqui. Não é, Marcos? Nosso diretor está mostrando certinho que vai ter esse festival gastronômico. Já está tendo, né, esse festival gastronômico. E eu quero mandar um abraço para o prefeito também de São Vicente, que é muito gentil, nosso querido amigo Henrique Marques, e parabenizar o Alex pelo trabalho que ele tem feito também. E ele vai trazer aqui o prato que ele saboreia aqui, a Baixada Santista, aí cada coisa gostosa. Fiquei apaixonado pelos pratos. É que eu cheguei muito tarde lá ontem, 11h30, não deu tempo, estava cansado, meu programa ao vivo. E olha quem está aqui junto comigo falando de coisas bonitas. Eu estou olhando para ele e estou falando, meu Deus, não muda. É o mesmo jeitinho, a mesma alegria, a mesma simpatia, obrigado, do meu amigo, obrigado, aqui, o Gabu, que é poderoso. Opa! E está com coisas novas aí, eu estou sabendo, nos bastidores. Estamos depois aí. Depois que você separou um pouquinho, né? Porque você fez muito pelo Raça Negra. Certo. Dedicou bastante para tudo isso acontecer. Eu lembro da sua participação. Gosto certo. Muito do Luiz Carlos. Certo. Luiz Carlos é um grande parceiro também. Está fazendo um sucesso aí fora, né? Está trabalhando. Mas você também tem a sua vida, a sua andança. Justamente. E sua história. Bom dia, meu querido. Bom dia, Valdir. Bom dia, qual você. Qual é a câmera que está nessa, né? Pode olhar aí. Bom dia a você e todos que nos vê nesse momento aí. Saúde, paz, meus a todos. Estamos juntos. E eu continuo na estrada. Depois que eu saí da banda, eu saí lá no final de 97. Eu nunca parei. 97? No final de 97 eu nunca parei. Eu faço show pelo Brasil inteiro. Claro. Só que agora eu estou pegando mais leve porque, assim, eu não vi meus filhos crescerem. Não deu tempo. Na época do auge. É verdade. E agora eu tenho meus netos.
Então eu prefiro passar mais tempo com ele, assim, pra curtir, sabe? Aquele barato de mim. Porque a sua vida foi na estrada, foi dentro de ônibus, sempre dentro de avião, dentro. É show, é atrás do outro. As pessoas, às vezes, em casa falam, poxa vida, não é só falar do artista mal, né? Ah, porque isso, porque é muita fofoca que as pessoas falam, Gabu. E eu acho muito. Eu não acho legal. Eu acho assim que, além da fofoca que as pessoas fazem, tem que entender em casa que o artista deixa o filho. Deixa. É como eu conversei com o nosso amigo professor aqui, professor Oca, certo. Que as pessoas vê a competição, vê a piscina pronta, vê todo mundo, ai, eu perdi, ai, foi errado isso, ai, que votaram. Gente, não tem nada é tão errado. Gostoso você ver a competição, você ver o artista dedicar, deixar o filho, como você deixou, como eu deixei, desde pequeno eu estou na televisão, então não é fácil a gente, né, dediquei muito ao trabalho do Bolinha, do Gugu, do Chacrinha, mas é gostoso. Tá com você, eu estou muito feliz, eu quero fazer um especial, vai ficar no ar aqui comigo. Que ótimo. Nós vamos fazer um especial seu aqui, ao vivo, com a sua, você deve ter hoje um grupo musical. Dá para fazer isso, não dá? Dá para fazer com ele, né? A gente fazer uma, não combinar não, ao vivo você Beleza. Vai vir, isso. A gente vai trabalhar você aqui, que nós temos várias cidades, certo. E aqui é um lugar próprio para isso, nós estamos no mar. No mar. Então, quero que você dê um bom dia aí para os santistas, né? Todos os santistas, todo vale toda a galera. Do Ribeira, Paraíba. Do Ribeira, a Baixada em geral, né? A Baixada isso. É maravilhosa aqui, o clima é maravilhoso, a gente sai de lá poluído, chega aqui, começa, né, pôr para fora a crise. A fuligem. E aqui é muita. A Santa Cecília tem muita audiência, né, professor Oca? A gente atinge vários bairros aqui, né? Várias cidades. Cidades, a região metropolitana todinha tem os sinais da TV Santa Cecília, então a audiência é maciça, grande. As pessoas acompanham muito. Eu vejo pelos jogos da Unisanta o comentário dos estudantes das nove regiões aqui. Sim. Como eu comentei, lá de Bertioga até Peruíbe, nós temos representantes das faculdades aqui. Uhum. Então, isso mostra também, porque a audiência da TV Santa Cecília é nessas regiões. Então, você vai ter o prazer agora de sentar, relaxar no programa ao vivo, você não está na competição agora, e nós vamos apreciar a voz do encantador agora ao vivo, meu grande amigo, cantor e compositor, o Gabu, todo o seu espaço. Certo. Uma das músicas que tocou na época da banda. É legal demais ter você pra mim. Você sabe bem, eu te quero assim. Olha, meu amor, vou gritar pro mundo inteiro. Só você me dá prazer, nosso amor é verdadeiro. Xararará, xarararará. Oi, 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 estou te amando. Oi, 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 é bom demais. Um pedacinho de cada música para dar tempo de cantar mais, né? Claro, cantar mais. Essa turnê que você vai fazer 2019 agora, certo. Se você quiser divulgar algum, nós estamos aí, todo o seu contato nas redes sociais, telefone para o seu show, agora, seu empresário que está aqui, eu quero cumprimentar nosso querido amigo, Cláudio. Empresário Cláudio, que está aqui, simpático. Gente, você pode ligar, contratar, porque esse eu falo, eu garanto, viu? Quem gosta de samba, de areia, não pode deixar de não sambar, porque eu sou sambista, viu? Claro. Opa, que beleza, hein? Quero até agradecer, mandar um beijo para toda a família. E a gente sente, às vezes, perder os amigos como a Bete Carvalho, como certo. Outros tantos, Zeca Pagodinho no Rio de Janeiro, tanta gente maravilhosa, né, Gabu? Certo, todos certo. Nossos amigos aí. Mas você não pode ficar fora dessa cidade, não. Aqui eu sou bem acolhido nessa cidade. Muito. Sempre que eu vim pra cá, muito pra Baixada, amado, você é querido, muito, desde sempre foi. Daqui Santos, Peruíbe, Itanhaém. Onde passar aqui, a galera fala, o Gabu tá chegando. O que você está aprontando de novo, assim? Você trouxe alguma coisa na cabeça que você quer fazer? Eu sei que você é assim, que você é improvisado que nem eu. O que você trouxe? Fica à vontade, que o problema é nosso. Eu vou cantar um refrão de uma música que tá no meu novo CD. Você me ligou pra dizer que a saudade está demais. Vai ser impossível esquecer as coisas que você me faz. Eu preciso do seu corpo. Eu preciso ouvir o som da sua voz. Eu preciso te sentir, saciar o meu desejo.
Eu te quero de um jeito que não dá pra controlar meu coração. Eu preciso pôr um fim nessa triste solidão. Aí no balanço, Valdir, vem comigo, vem. Vem cá, vem cá, tô querendo seu chamego. Vem cá, vem cá, me embriaga na doçura do seu beijo. Vem cá, vem cá, tô querendo seu chamego. Vem cá, vem cá, me embriaga na doçura do seu beijo. Ô, oh, beijo bom. Ai, que gostoso. Como é que eu gosto de ouvir você. E olha, pra quem não sabe, tem que saber, porque nós estamos ao vivo. Gente, é magnífico. Olha na minha mão, fresquinho. Esse álbum biografia do Gabu, maravilhoso. Pega bem aqui, por favor, na minha mão. Meu grande amigo, que eu desejo muito axé, muita sorte. Obrigado. Muita alegria no coração, pra família toda, que você merece todo o axé, todo... todas as bênçãos. Isso, pega aqui, ó. Já tá aí o Gabu fresquinho, prontinho pra você levar pra sua cidade. Olha aí, Baixada Santista, São Vicente. Qual mais, professor, que nós vamos aí no litoral? Maravilhoso. Praia Grande. Praia Grande. Guaguá. Guarujá. Guarujá. Oh, nós vamos na divisa aí toda aí, muita cidade. Olha, é gente que não acaba. E falando de gente... eu quero mandar um beijinho para a Eliane de Lima, que eu adoro ela. Opa. Sempre que eu, na minha vida, eu pude, eu ajudei a Eliane de Lima, acompanhei a carreira dela, quero mandar um beijinho gostoso para ela. Aqui, o Moleque Travesso, Catinguelê. Ei, vai. Beleza. Eu tive com ele no Catinguelê, no Ano Benâncio, na Rede Brasil. Teve? Foi. Lançou música nova também. Inclusive, tem que falar com ele, viu, Marcos? Trazer os meninos aqui, que eles merecem. Ligar para o Catinguelê para vir. E olha, o espaço aqui é seu. Agradeço muito, viu, Valdir? Né? Pode divulgar pra galera que o Valdir tá aqui na Baixada, que nós vamos ferver o caldeirão, viu? Beleza. Eu certeza. Não gosto de coisinha, não. Eu gosto de caldeirão, gosto de samba. Caldeirada, né? Boa. Sou do samba. Quero mandar um abraço pra... gosto muito do samba. E o que você quer falar hoje? É importante mostrar. Bom, o importante quer dizer que o novo contato agora é 11-954-54-6676. Falar com o Cláudio, meu procurador ali. Olha lá, financeiro. Nós estamos no VT. É esse que está no VT, o dele? É esse. Vamos passar no VT. Vamos marcar a produção para mim, por favor, esse telefone que ele está passando, que é importante. Vamos repetir. É 11, né? São Paulo. 011, São Paulo. 954-54-6676. Uhum. Esse não tem segredo. É esse mesmo, chegar, né? Lá e levar 54, o sucesso. 9454. É isso mesmo, né, Marcos? Que está no VT, não é? 6676. Vamos repetir o telefone para você levar... esse showzaço, o Gabu, com toda essa nova geração, essa formação. Você está em forma, hein? Obrigado, Valdir. Isso aqui é a água da novela. Água da novela? Você está em forma. Dizem que tem uma fonte na novela que rejuvenesce. E a sua presença também deixa a gente iluminado, né? Você tem um astral muito bom, sabe? Seu axé é poderoso, você é do bem. Porque e tem deixa que fazer, a gente à vontade. Né? Então, às vezes o artista quer falar alguma coisa, o comunicador não deixa, o apresentador tem que pôr naquele microfone, você ficar grudado na cadeira. É, muito. E eu não gosto dessas coisas, eu gosto de fazer. Eu também gosto de ser no momento. É. Posso cantar um pedacinho de uma música? Ao que você quiser. Essa música me colocou na cara do gol, porque assim, quando eu tinha uma vida muito difícil, ralando, trabalhando na Volkswagen do Brasil, de repente eu fiz essa música e clareou um pouco o meu bolso. Vamos lá. Foi sem querer que derramei toda emoção. Adoro. E sequei seu coração. Me machuquei, te feri, não entendi. Como dói a solidão. Não, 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 não. Agora estou sozinho precisando de você, ou de você. E você não está por perto pra poder me ajudar. A estrada dessa vida está difícil sem você, ou sem você. E você não está por perto pra poder me ajudar. Vem, bandida, vem ajudar seu chocolatado. Que gostoso. Ah, carente demais. É muito bom, é isso aí. Eu gosto da festa, Valdir. Eu vou me empolgando e acaba até bagunçando o programa, né? Então, agora nós vamos chegar... olha, presta atenção, nós vamos chegar na festa junina. Ô, prefeito, vamos trazer samba, porque a gente tem... eu falo, eu sou sambista, viu? Opa, que eu adoro. Quero até mandar um abraço no céu pra essa grande pessoa que foi muito meu amigo, amigo e neto.
Opa, mandar um beijinho para o amigo e neto, que é o filho, né? O Almirzinho, você deve conhecer também, com certeza. E se você quer mandar um abraço para alguém, a câmera é sua, o programa aqui é nosso. Abraço para toda a galera, abraço para minha baixinha que está lá tomando conta do nosso mocó e tal. Abraço para toda a galera de São Caetano do Sul, o Brasil inteiro. São Caetano, onde eu nasci. Eu também. Então, nasci em São Caetano. É por isso que estamos afinadíssimos aqui. Um abraço para o universo e pedir para os homens não batam nas mulheres. Se não gosta delas, manda para a gente amaciá-las, beijá-las. A gente dá carinho. Não bate, porque a gente, a gente não faz nada além de beijo, carinho, abraço, compreensão. Você fica judiando as mulheres, então não precisa disso. Vamos de música, cara. Olha que beleza. Se pudesse mostrar a cara dos diretores dando risada disso, que é verdade, a gente dá um toque desse pra pessoa parar de bater. Para e vem pro samba, olha que beleza. Vai pro samba. Quero ter liberdade e sossego. Quero ter algum dinheiro pra gastar. Quero ter um automóvel importado e uma gata do meu lado, somente pra namorar. Ô, delícia! Chega mais! Ô, delícia! Eu não tô maluco pra ficar me estressando de bobeira. Quando chega sexta-feira, vou direto pra gandaia, daia, ah. E se no domingo fizer sol, pego a prancha e a toalha, vou tirar a minha onda lá na praia, praia, ah. Tá beleza, tá beleza, tá beleza, tá legal, tá legal. Tá beleza, tá beleza, tá beleza, tá legal, tá legal. Tá beleza, tá beleza, tá beleza, tá legal, né, Valdir? Aí eu gosto. Tá legal. Valdir, você tá legal. Tá legal porque tem Gabu ao vivo aqui. E a gente tem que fazer isso. Eu acho que nós precisamos de programas assim. Eu não sei fazer programa bonitinho, sabe? Com aquela coisa, olha, tem que arredondar, não muito, pode fazer. Muito organizado, não dá fazer, certo. Tem que fazer, tem que ser como a natureza, né? Tem que ser autêntico. Ser muito organizado não dá certo. Você vê tá. A natureza parece ser toda bagunçada, mas quando você mas não é, tá tudo, é tudo bonito. Que professor está sentindo assim lá? Porque professor não dá tempo, às vezes, né? De ir no samba, porque tem essa responsabilidade, tem todos esses festivais. Mas você gosta de música, de samba? Ah, eu adoro música. Como eu comentei antes com você, eu fui atleta, né? Uhum. E frequentei muito samba aqui em Santos, a União Imperial. Eu desfilei algumas vezes na União Imperial, temos a X9 aqui. Então é importante, eu acho que a música, o esporte, a educação, elas caminham juntos. Claro. Né? Então temos que fazer uso disso e aproveitar bastante e ser feliz, o mais importante. Como comentou a questão do feminicídio, essas questões horríveis que estão acontecendo. Eu trabalho com o colégio e nós trabalhamos desde as crianças a importância dessas diferenças, de a gente entender, respeitar, valorizar e conviver. É importante conviver harmonicamente, né? Por exemplo, você está acostumado em vários programas. Certo. Eu sei que você é autêntico. Olha para aquela câmera ali ao vivo. Certo. O que você está sentindo aqui no meu espaço? Para quem está em casa, os artistas lá. Será artista. Que o Valdir é assim mesmo? Os artistas vêm que aqui você fala o que você tem na mente, tá ligado? Depois você assume a responsabilidade. Tem que saber falar. Tem que saber falar, porque nós estamos é ao vivo, né? Aqui é para você aproveitar o espaço para divulgar o trabalho e também você ser você. Não ficar aquelas frescuras de aí, aí. Falar o que você quer falar, põe para fora. Caramba! Puxa, que lá pariu! É, porque a gente tem que saber, como você falou, saber o que fala. Não é porque a gente tem espaço, né? Porque nós estamos na emissora ao vivo, no horário da manhã, muitas crianças. Então, eu acho legal, mas a gente pode brincar sim. Né? Não incentivar as pessoas a fazer nada que é fora do lugar, como você disse, da natureza. A natureza parece que ela está bagunçada, mas é o homem que é bagunceiro. Justamente, o homem que está bagunçado. O homem que está mexendo com a natureza. A natureza está em paz. Nós vamos pro break? Olha lá o Gabu Chique, olha. Quero convidar querido. Você. Olha, você que é da arte, da parte de cultura, tem arte, você faz coisa bonita, tem que fazer igual o Gabu. Vem aqui no programa do Valdir e fala a verdade aqui, solta a sua força, tem essa luz iluminada. Eu gostei que você falou, você disse que tem uma luz assim. Por quê? Que você sentiu? A energia do local aqui, eu tô me sentindo na sala de casa. Isso é muito bom. Você é isso que o meu programa, eu quero que... Eu quero a verdade, porque sempre a gente tem que fazer um programa sem frescura, como se estivesse na minha casa. Claro, à vontade, porque né? Porque eu vou na casa do artista, ele abre a porta para mim e me ensina em casa, não tem vergonha de câmera. Claro. Câmera para mim é de menos, já. Acho que tem que saber o que faz. Aí isso é cultura também, aqui na TV Santa justamente, Cecília. Justamente. Nós vamos comerciais. Vamos lá. E olha, não esqueça de a gente poder estar sempre ligadinho. Valdir e você nas redes sociais, tá bom? Tô no Instagram, tô no Facebook.
Deixa eu falar pro Marcos, nós estamos também no meu Facebook também, ao vivo, inteirando, e no Facebook da emissora também, nas redes sociais nós estamos, né? Ao vivo, para mim não falar besteira aqui no ar, tá bom? Que eu não gosto de falar mentira. Estamos também aqui, que meu patrão está lá em casa agora, deve estar naquele sofá, o Marcelo, preocupado que hoje tem competição. Ó, Marcelo, eu vou pegar você no flagrante, pode ter certeza. Marcelo, vou pegar você no flagrante ao vivo, você nadando, para me colocar você aqui no meu programa, viu? Mandar um beijinho para a doutora Lúcia, que tem um lançamento de um livro maravilhoso que eu vou trazer nesse programa para a gente abrilhantar este livro, que já é um sucesso. E o Marcelo não vai escapar de estar aqui comigo aqui, viu? Ao vivo aqui, ó. Valdir e você, Marcelo, TV Santa Cecília, fazendo e inovando. Competindo é muito fácil. Então a gente vai tomar um café e volta com você com mais gabu e mais competição. Já, já eu volto. Ai, tô aqui lembrando aqui. É tão emocionante pra gente falar do gabu. Para mim é satisfatório, quero mais. Uma hora é pouco pra gente, viu? Olha, você que tá em casa, acompanha aqui, ó, nas minhas mãos. Essa personalidade, essa figura encantadora, que leva samba, leva amor, leva alegria para todas as cidades aí. E eu vou colocar também na rádio. Vou tocar no meu programa de rádio, que vai pro mundo todo, 80 ou 90 mil países, é muito país, viu? Portugal, Espanha. Nós estamos ao vivo na internet, no Santa Portal, que hoje a internet é o bicho, né? Bom demais, né? É a mídia, saber não é? Saber usar é maravilhoso. É, pode junto à mídia, com mais a televisão vai junto, você roda o botão, não. Quando vê, tá lá no coração, e né? E quando o ser humano tem, né, a possibilidade, a capacidade e a integridade como você, assim, fui, que é uma maravilha. O que você sentiu do programa Valdir e você? Pega ou não? Pega, já pegou. Me pegou. Dá pra fazer? Me pegou lá em São Paulo. Eu aqui. Dá pra fazer? Às 7 horas da madrugada. Você vê, pra levantar, eu falo, os artistas levantam cedo, fala, meu Deus, não, é cedo, Valdir. Eu falo, mas vamos fazer o programa vingar, que a gente vai mais hora, vai pra outro horário, vamos embora. Essa é minha missão, eu nasci pra fazer música, então não tem horário pra fazer música. Você não tá aqui na sua missão? Claro. Então cada um cumpriu sua missão, os seus deveres. Você sabe que eu lembrei ontem no programa da Vitória, estava comigo a Vitória, filho do Bolinha, certo. Que está comigo lá em casa, está assistindo o programa. Quer que você mande um beijinho para ela, que ela deve estar assistindo você. Um grande beijo. Essa semana eu estive com a Vani, a Valéria, bailarina do Bolinha e tal. É, então. Ontem estava aqui comigo a Bete Coqueiro. Olha. Trouxe a Bete Coqueiro. Veio lá, tadinha, quer mandar um beijo para ela também, carinhosamente, que largou sua família, seu marido, para vir lembrar um pouquinho o Bolinha Caravana. Isso, que eu falei para a Vitória, quantos artistas que não era ninguém. Justamente. Tudo começou assim. Tudo começou assim. E aqui eu quero fazer esse programa assim. Simplicidade. Simplicidade. Você não tem que fazer frescura, sabe? Eu não gosto de frescura, não. O negócio tem que fazer. Caiu aqui, pega, no que vai cortar? Põe negócio de volta, senta, fala. É igual a competição que eu te disse. Se você está nadando, você falhou no momento, você cansou, você vai fazer o que ao vivo? Vai ser vaiado, continua dando risada. Claro. Dá tchau pro povo e continua nadando, que a segunda abraçada você alcança. Justamente. É melhor você vaiado do que morrer afogado, né? Eu estou muito feliz de você estar aqui. Gostei muito. Muito obrigado, Valdir. Faz tempo que eu não te vejo. Eu também. Adoro o Luiz Carlos, adoro todo... Inclusive, isso. Eu tenho uma foto. Ô, Marcos, aquela foto que está na minha sala, lá no meu sítio, na chácara, com o Mineirinho, como é o nome dele, que eu esqueço do Mineirinho. Alexandre Pires, que é sabião a mãe, né? Gente boa. Gente boa. Eu quero até chamar a atenção do Alexandre Pires também para estar aqui comigo, viu? Não vem escorregando, não. Dá um de Mineirinho comigo, você vai ver só. É. Dá um de Mineirinho, não, aqui não. Você vai estar ao vivo aqui também, né, Gabu? Claro. Dá uma chamada aqui aí para todos os seus amigos que estão agora. Meus amigos artistas, venham para cá, que aqui é o nosso lugar, Santa Cecília. Inclusive, eu tenho uma música que chama Cecília. Tem? Vamos lá, vamos ouvir. Si, Cecília, oh Cecília, si, Cecília, ser o seu amor é muito mais que maravilha, ser o seu amor é muito mais que maravilha, dona da beleza, pois a natureza já te fez rainha, eu sou um plebeu, quero ser só seu e você só minha. Na hora da tristeza, Cecília é minha alegria.
Vou cantar seu nome por toda a noite até o raiar do dia. Vou cantar seu nome por toda a noite até o dia clarear. Vai, Cecília, si, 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 Cecília. Vem, Valdir, vem comigo, é facinho. Si, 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 Cecília. Vai, Valdir, agora vai. Si, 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 Cecília. Ah, bom dia, afinando a voz. Vai. Sim, é de manhã, as vozes estão rotas, né? Que bom, bom demais. Isso é gostoso. Ah, professor, quer pedir uma música? Gosta de uma música? Aí, quer? Professor. É assim, eu gosto de muito música. Vou cantar pro professor. Vai? Então vamos lá. Esquenta o professor. Foi sucesso no Brasil inteiro. Essa música eu fiz quando eu estava carente. Né? Fui pro motel, cheguei lá, não sabia o que fazer, era muito jovem. Escorreguei na banheira, quase me afoguei. Meu namorado falou pra mim. Não deixe o tempo acabar. Ah, essa música é bonita. Com nosso amor. Faço tudo o impossível e você não dá valor. Te amo como um louco, la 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 ya. Estou morrendo aos poucos. Você parece estar feliz, pisando sobre mim. Desesperadamente, la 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 ya, eu choro por você. Meu coração carece do seu amor, do seu amor. Então vem, então vem. Mal canta, o professor conhece. Pode cantar, professor. Estou com saudade e a sua maldade me faz delirar. Te perder, te perder. Eu não vou resistir, eu não vou resistir. Opa! Eu vivo sofrendo, estou te querendo. Nasci pra você. Nasci pra você, é da voz de Gabu. Aí gostamos demais com o Gabu. Você esquenta o babado, hein? Que bom, babado aqui é forte, mandar acordar cedo Baixada do Santista. Já vai começar a praia, vai começar as Olimpíadas, vai começar um novo dia. Não joga fora, não desperdiça esse dia. Vai fazer coisa boa. Se toca, garoto, fica de pé, fica pra frente. E olha, não olha só pro alto, não. Olha pra frente, que é melhor, né, Gabu? Claro, sempre. Quer mandar alguma mensagem para algum amigo, alguém que está em casa assistindo, algum recado importante nas suas redes sociais, falar do seu site? Vamos lá, twittar aí, com você. Ó, Gabu João Carlos, para quem quiser me acompanhar no Facebook, né? Gabu João Carlos, entra lá. Gabu Cantor, no Instagram. E eu quero que vocês liguem bastante para o meu procurador agora, financeiro ali, o garoto da grana. Claro, fazer um caldeirão TV, é, não é? 11954547666, esse aí é o telefone do sucesso. Vamos lá, você vai ter tudo certo. Deixa eu fazer uma pergunta aqui. Fala, meu querido. O tempo está passando. Opa! De qualquer jeito, Cecília, você já fez. Certo. Gosto do teu jeito. Gosto do teu jeito. Eu acho que você está afim de mim. Gosto do teu jeito. É só você chegar e dizer que sim, que eu te aceito. Então vem, não precisamos disfarçar. O que tiver que ser, será. E a gente vai se amar. Então vem, nós somos um do outro. Meu corpo no seu corpo, no clima de prazer. Vai ter que ser agora, benzinho, vamos nessa. Chegou a nossa hora, eu quero ser feliz contigo. O tempo não demora e passa tão depressa. Você é a minha festa. Vai embora, não para. Nós vamos encerrar com o Gabu aqui ao vivo, tá bom? Obrigado, professor. Obrigado a você de casa. Obrigado a todos que estão twittando na internet. Continua acessando aí. Valdir e você, tá bom? 996959768, ó. Agora. Elegante. Chega mais. Aí, meu camarada, vê se fica na sua. Porque é esse aí. Falar de amor.